ligado na Moral. Na Moral, todo sábado às 18h30, aqui na sua TV Santa Cecília, com mais um montão de reprises. E agora nossa nova parceira, a TV Ilha do Sol, que nos leva até o sul de Ilhabela. E quem disse que mulher não entende de mundo motor? Eu entendo sim, e eu tô aqui na Chevrolet Absoluta para fazer um test drive na nova S10 2017. Vamos conhecer? Vamos lá? Da Chevrolet Absoluta, tô com a S10, a nova S10 2017, maravilhosa, confortabilíssima, tudo à mão, pra nem parece carro de gente grande, hein? Mulher que for gostar de dirigir carro mais agressivo, essa S10 tá mandando muito bem. Bom, como a gente já sabe, a S10, até fiz uma pesquisa dela, ela é um dos carros da Chevrolet que mais vendem, isso há mais de 20 anos. Então, essa nova S10 2017, ela não é uma nova versão, tá? Ela é reestilizada apenas. Então, o que que é isso? Pegou-se a S10 já existente, com toda a sua tecnologia, e eles modificaram o modelo frontal, deixaram ela muito mais automatizada, a mecânica dela tá incrível, e ainda assim não aumentou o preço. É líder de vendas há mais de 20 anos, então é um carro que hoje o seu custo-benefício vale muito a pena. Eu até fiz um estudo sobre ela, sobre essa nova S10, e ela já está descambando mesmo de vender, está vendendo muito. A aceitação do público é enorme, tem três versões dela. Hoje a gente está fazendo esse test drive nessa que é Flex. Olha, gente, vou te falar. É um carro muito bom para dirigir. Não estou tendo dificuldade nenhuma, visão integral ampla, maravilhoso. Vale muito a pena. Você que ainda não se decidiu pelo seu carro, vale muito a pena. E você, mulher, que gosta de carro mais agressivo e que quer uma caçamba enorme, como eu, para carregar móveis, para carregar papel de parede e demais, lá do My House, é muito legal, viu? Parabéns, eu adorei. Acho que era ali mesmo. Ai, grava isso. Eu tô perdida. Exato. Nós estamos perdidos dirigindo uma S10, mas pelo menos tem seguro. E essa nova S10, ela tem sensor dianteiro e traseiro de estacionamento e sensor de colisão frontal, completíssima, muito bom. E esse kit multimídia de 8 polegadas, qualquer carro convencional são 7 polegadas, aqui é de 8 também, né, pro carro que é, pro produto que é, acabamentos impecáveis. Eu tô vendo que o couro é costurado na linha, porque eu sou enjoada, ele tem duas cores, então o couro preto, ele é preto e cinza, e na parte que é cinza, a linha é da mesma cor, é um acabamento mesmo muito bacana. Painel com acabamento impecável, também tem detalhes em couro, muito legal, muito legal. Gente, eu não tinha tido a oportunidade de dirigir a nova S10, é a primeira vez que eu tô fazendo test drive. E eu posso garantir, não é à toa que ela é líder de vendas há 20 anos. E eu concordo, tá explicado por quê. O produto é muito bom. Muito bom mesmo, vale a pena. Você que ainda não fez o test drive, faça, que você vai se encantar que nem eu. Gente, a S10, essa nova geração, não é nova geração, hein? Já vou te avisar. Ela é uma reestilização, porque nova geração normalmente é um novo conceito, é um novo tudo, e aí as fábricas, elas colocam um valor agregado nisso. O que que a Chevrolet fez? Ela já é campeã de vendas há 20 anos, a gente não quer mudar o status dela de campeã de vendas há mais de 20 anos. Então ela reestilizou o produto para quê? Para não ter custo para o cliente final. Olha que bacana isso. E nessa reestilização você compra totalmente um outro produto.
embora ela não seja uma nova roupagem, ela teve essa nova roupagem, a carinha nova, muito legal isso. Então, ó, frontais está totalmente diferenciado, as grades, o visual está mais agressivo, ali tem, na iluminação tem LED, quer dizer, ela está muito linda. Por dentro, a mecânica dela mudou, ela está muito mais tecnológica, a gente pode dizer isso. Pô, tá um produto incrível, tá incrível. Eu tô dirigindo um carro convencional fácil. E não é, é um tremendo carro, tremendo carro. Eu tô adorando. Feito o nosso test drive nessa nova versão da S10, toda restilizada, lindíssima, por sinal. E é uma versão nova com um detalhe super bacana, final de tarde, solzinho se pondo e sensor nos faróis, então o farol acende sozinho. Adoro isso! Obrigada, gente, até a próxima. Se Deus quiser, ele há de querer. Beijo a todos. Tchau! Melhor preço à vista. As menores taxas do mercado. Venha para a Chevrolet Absoluta. Madeira Mar é uma empresa que está na Baixada há 66 anos e continua crescendo. Na Madeira Mar, você encontra uma linha completa de ferragens, grande diversidade de MDF compensados, serviços como corte de materiais, MDF, fórmicas, portas e muito mais. Atendemos em toda a Baixada Santista. Avenida Senador Feijó, 160, Santos. Telefone 3202-6700.
A NG Plus apresenta seu mais novo lançamento, Residencial Ibiza. Tudo o que você sempre sonhou. Um dormitório com suíte, amplo terraço, excelente living, salão de festas, fitness center, piscina com deck e tudo isso com localização mais que privilegiada. Venha conhecer de perto. Rua São José, 193. Plantão de vendas no local. NG Plus. A qualidade faz a diferença. Seus filmes têm levado aos casais lágrimas, risos e emoções. Com uma linguagem artística, dinâmica e cinematográfica. Bruno Brum Filmes. No seu programa My House de hoje, nós vamos falar sobre assessoria de casamento. Gente, daqui pra frente, com a parceria com a Bruno Brum, a gente vai especificar muito sobre isso. Vai ser um tema muito forte, viu, Ornella? Sobre assessoria de casamento, sobre casamento em geral. Vai ter vários programas legais, a gente tem altas ideias aí. Vai ter muita coisa inusitada no nosso programa. Cíntia, eu tenho algumas dúvidas como futura noiva e como você, minha futura assessora, de como que é o procedimento de uma assessora, qual que é o brainstorm de uma assessora, qual o primeiro passo para a gente começar a pensar no casamento e a trabalhar sobre essa questão? Então, Liz, assim como nós já conversamos, né, que você até falou assim, que pensou, né, e aí, por onde eu vou, como é que eu começar? Por onde começo? Então, é aí que entra o meu trabalho. Porque é o trabalho de passar para vocês a confiança, né? E saber que você está tendo fornecedores de qualidade, fornecedores que você pode confiar, que a sua festa vai ser exatamente como você sonhou. Então entra o trabalho da assessoria, né? Então a gente fala que somos verdadeiros anjos da guarda. Então a gente está desde o planejamento, né? Então, assim, muitas noivas chegam e não têm a noção do que vão lidar pela frente. Mesmo porque nunca casou antes, né? Exatamente. Então, assim, no caso da minha assessoria, né? Então, a gente trabalha muito com assessoria básica, né? E assessoria completa. Por quê? A básica é aquela que você, noiva, quer ter esse contato com os fornecedores. Então, eu vou indicar os fornecedores, vou te dar toda a consultoria para que você, o que você necessita. Você vai até esse fornecedor, mas você tem que saber o que você tem que perguntar para ele, para você não ficar perdida e sim fazer a coisa certa, né? Então, assim, a gente já dá toda a consultoria a partir do momento que você fecha. E na assessoria completa, já é para aquela noiva que realmente não tem muito tempo. Eu tenho muitas noivas de São Paulo. Inclusive, eu tive uma noiva que foi de Brasília, eu só conheci ela no dia do casamento. Então, assim, foi todo o contato, ou via e-mail, via telefone, né? Então, é muito legal isso. E aí, vamos mudando conforme o que você quer. No meu caso, assessoria completa, porque eu não tenho tempo, você faz tudo. Eu posso, só no dia, entrar de noiva. Sim. E com o vestido que você me indicou. Não, posso, mas ainda na parte do vestido tem o seu gosto, é claro, né? Não é assim, eu indico, claro, mas ninguém é obrigado a fechar nada daquilo, né? Então, a gente só vai te dar, como a gente fala, um rumo, né? Para que você, é o que eu falei, você vá conhecer fornecedores de qualidade. Né? Então, assim,
você vai lá no meu escritório, fechamos negócio. A partir daquele momento, eu já vou estar te dando toda a assessoria. Por quê? Contato o telefone, vem e meio, Cíntia, o que eu preciso fazer? Então, eu estou sempre à frente. A minha assessoria, nós fazemos apenas um evento por dia. Então, assim, você me conheceu? É eu que vou estar lá no dia. Eu e a equipe, né? Então, isso é uma exclusividade. Porque, assim, eu fiz curso, sou formada no SENAC. Então, para isso. E, claro, são 6 anos de batalha, graças a Deus, dando muito certo, né? Então, é assim... Eu falo que você não ganha apenas uma cliente, porque graças a Deus as minhas noivas viram amigas, né? Indicam. Esse é o melhor marketing, né? Porque eu não fico fazendo propaganda em revista, não. Olha, uma amiga casou, minha prima casou, ela contratou você, falou muito bem, e é isso que é o gostoso, né? Então, assim, por favor, noivas, venham nos conhecer, tá? Agendem o horário, tô esperando para poder explicar passo a passo de cada detalhe e assim tá podendo fazer parte do seu grande dia, que nem da Lisa. É isso aí. Vai ter o telefone tudo no GC, mas pro segundo bloco eu tenho algumas perguntas para você. Daqui a pouco a gente volta. Do empreendimento, na avenida mais desejada da região, a Ana Costa. Em G Plus, construindo e incorporando na região desde 1988 com responsabilidade social. Melhor preço à vista. As menores taxas do mercado. Venha para a Chevrolet Absoluta. Madeira Mar é uma empresa que está na Baixada há 66 anos e continua crescendo. Na Madeira Mar, você encontra uma linha completa de ferragens, grande diversidade de MDF compensados, serviços como corte de materiais, MDF, fórmicas, portas e muito mais. Atendemos em toda a Baixada Santista. Avenida Senador Feijó, 160, Santos. Telefone 3202-6700.
Seus filmes têm levado aos casais lágrimas, risos e emoções. Com uma linguagem artística, dinâmica e cinematográfica. Bruno Brum Filmes. Voltando aí com My House, você é cheia de perguntas, eu tô cheia de curiosidade. É, por exemplo, na assessoria, continuando no teu tema, que é o que você faz e faz muito bem feito. É, você disse que você é exclusiva, você tá no local, isso já dá um alívio pra noiva. A noiva já se sente mais abraçada, que não tá abandonada. Porque a assessora é a que comandou tudo. É que desde da florzinha até a decoração das mesas, enfim, por aí vai. Pergunta que não quer calar. É, normalmente, quando vem a noiva com ideias, querendo fazer sozinha só uma assessoria completa, você induz que ela faça uma completa e não uma assessoria prévia? Porque, de repente, às vezes ela quer participar, mas ela não sabe o quão custoso é. Entendeu? Embora queira participar, e ela até pode com você, ela não precisa fazer tudo sozinha. Você tá aí para isso. E às vezes a diferença não é nem de preço, mas é tão pequena que a pessoa prefere deixar na mão de uma assessoria completa. Então, assim, não me agrada muito a história de parcial, assessoria parcial, porque sempre, eu acho que o profissional sempre sabe tudo o que ele faz, não é isso? Eu vejo pela minha área. Não, Liz, é bem isso. Então, eu realmente falo. Porque quando a noiva chega no meu escritório, eu até pergunto qual é com que ela trabalha. Então, assim, eu também vou poder ver se ela fala assim, ah, não, mas eu quero conhecer, eu quero ir aos fornecedores, né? Então, mas assim, ela é uma médica, um exemplo, né? Que tempo ela vai ter isso? Porque muitas acham, ah, eu vou fazer isso no final de semana. Só que no final de semana é onde os fornecedores realmente estão trabalhando, né? Então, na parte da assessoria, a gente já tem um leque de fornecedores, né? Então, você vai pegar, faz a completa, para você é melhor, né? Então, é bem direcionar o que é melhor realmente para aquela noiva, para aquele perfil de noivos, né? Sim, e a garantia do sucesso. Porque assim, ó, entrou profissional. Se você fez metade, ele metade, quem que vai garantir o serviço? Metade de qual deu certo? Metade de qual não deu certo? Então, assim, economia boba para esse tipo de evento não existe. Eu penso dessa forma. É que nem na minha área. Decoração, design de interiores, tem que ter o projeto, acompanhamento, enfim. Não é isso. Então, a tua assessoria, quando ela é completa, a noiva ela descansa. Não é nem pela comodidade, é que ela não vai ter saúde mental para se preocupar com outras coisas, com os outros itens do casamento. É, porque tem noiva que chega e não tem ideia do que vai lidar na frente. Porque são inúmeros detalhes, né? Então, quantas eu falo assim, precisamos ver suporte de doce. Hã? Suporte de doce? Eu precisava ver isso? A forminha, eu achei que eu contratava o doce e vinha a forminha. Então, não é bem por aí, né? Então, é dar esse suporte exatamente para que nada, nenhum detalhe seja esquecido.
Por exemplo, no meu casamento, a gente pretende casar numa ilha, na Ilha das Palmas. Correndo tudo ok, na ilha. É diferenciado. Poxa, eu vou querer casar, por exemplo, ela tava me dando dica. Meio-dia, casar numa ilha? Não pode. É, em abril, tem que ser o melhor período, porque antes tem chuva, não é isso? É, exatamente. Abril foi o que eu indiquei. É uma, assim, não tá frio. Né? E não tá calor, não temos tanta chuva. Tudo bem, né? Que o tempo hoje em dia a gente não dá pra prever muita coisa. Mas são ideias. Tem noiva que chega, eu quero casar na praia em dezembro, em janeiro. Não, não dá. Né? Época de temporada. Então, a praia vai estar cheia. Enfim, aí você vai vir por Guarujá, balsa cheia, enfim, tudo isso. E que nem tem praia, tem que ter o plano B. Se chover... Se chover. Então, assim, nós não posso moldar, né? Que, claro, a noiva tem o sonho de casar na praia, então é casar na praia. Eu já tive, inclusive, essa noiva que eu tinha comentado da outra vez, de Brasília. O evento dela foi na praia e tava muita chuva um dia antes. Eu liguei, falei, e agora? O que, que nós vamos fazer? Era o sonho dela, era a praia. Ela falou, Cíntia, chovendo ou não, eu vou casar na praia. Claro, eu falo assim, o pensamento da noiva, isso influencia. No dia, tava um dia maravilhoso. Então, eu vivo falando para as minhas noivas, pensamento positivo que isso atrai, né? Então, existe alguns detalhes que precisam ser tomados para quem vai realmente casar na praia, né? Nesse ponto de horário. No ponto de um plano B, né? Casa na praia, né? Vamos final de tarde, né? O pôr do sol, né? Então... Fui muito bem orientada. Tá vendo, gente? É isso. É o cuidado, é o capricho, é o zelo. Cíntia, eu tô entregue às suas mãos. Obrigada, viu? Por mais um programa, viu? Obrigada. Obrigada a você. Até mais. Tchau.